clássico no Pacaembu e a torcida do Palmeiras em maioria, pintando as arquibancadas de verde e branco, e também com as cores da Colômbia. Neste domingo não faltaram provocações à eliminação precoce do Corinthians na Libertadores. Mas do outro lado, um bando de loucos tomou o tobogã. Enquanto uns protestaram, outros resolveram apoiar a equipe. Mas foi o Palmeiras, com o apoio de sua torcida, que quase chegou ao primeiro gol com Tinga. 2 minutos depois, Alessandro colocou o Jusilei na cara do goleiro, mas Marcos salvou o Palmeiras. Mais Corinthians, e desta vez Fábio Santos chutou sem direção. O primeiro tempo seguiu movimentado e Cicinho chutou cruzado para fora. Na sequência, falta para Marcos Assunção cobrar. Kleber desviou e então começou a brilhar a estrela do goleiro Júlio César. Nas arquibancadas, as torcidas seguiram fazendo festa. Dentro de campo, Marcos Assunção tentou de longe, por cima do gol. Aos 35 minutos, Alessandro e Kleber se desentenderam e o clima esquentou no Pacaembu. No mesmo duelo, desta vez com a bola em jogo, Kleber tirou de Alessandro, mas chutou em cima de Júlio César. Outra vez Palmeiras. Marcos Assunção cobrou falta e Júlio César salvou mais uma vez. Após o intervalo, Dinei arriscou de fora, mas errou a pontaria. O Palmeiras seguiu na pressão. Adriano Michael Jackson invadiu a área e cruzou. Por pouco, Kleber não abriu o placar. E se o gladiador não aproveitou a chance, no contra-ataque, Alessandro tabelou com Moraes e mandou para as redes. Na comemoração, Alessandro provocou a torcida alviverde e levou o cartão amarelo. A partir daí, pressão total do Palmeiras. Kleber, em 2 tentativas, parou no goleiro Júlio César, que ainda contou com a sorte para garantir a vitória. Final de clássico no Pacaembu, Palmeiras 0, Corinthians 1.